faço as pessoas acreditar que elas podem. E é tudo muito presente. E assim que a maior coisa desse mundo, a coisa mais agradável, mais séria, mais adorável, viu, filhinha? Eu falo a verdade para a senhora. Sinto muito agradecida a Deus por Ele me ter me dado esta coroa, porque é a fé que move a cura, a afirmação, a bênção de Deus. É como meu avô ensinou, meu pai ensinou. Jesus passou aqui benzendo, curando e não fez a separação de quem o que devia ser. Ele fez. Se você não faz, a Glória falou para mim fazer isso, mas eu vou esperar um mês, dois. Não acontece. Mal não vai te fazer, mas não acontece, porque passa na tua frente a oportunidade e você não mexeu. A vida, infelizmente, nós temos que mexer para ela andar. O que ocorre? A angústia, o nervoso, a mágoa, o desgosto e a tristeza, viu, bem? Por que que Cristo morreu? Por que que derramou o sangue? Não foi para salvar? Então, fia, no sangue de Cristo vai sendo banhado, com o sangue de Cristo vai sendo curado. Porque só Ele é a cura. Só Ele é a força. Não é religião, não é nada de adivinhação, não é leitura de carta, não é tarô, nada disso. A borra do café é para te ajudar. Ajudar a levantar a pessoa, sabe? Da mesmice de todo dia. Então, o jeito que você toma a xícara, sai o desenho hoje. Amanhã é outro desenho, é outro problema. Não é igual. Um dia não é igual ao outro, entendeu? Eu leio um pouco de você e depois você começa a me questionar, fazer perguntas. Tudo em silêncio, não precisa falar nada de você, o que que você faz. Nada, nada. É só você pensar, pôr o dedo nas perguntas e eu vou te dando as respostas. É uma autoajuda a borra do café. Tem pessoas que chegam e pedem para mim que quer só benzimento de ramo. E tem outros, então, que chegam que, eu quero, Dona Maria, falar com a entidade. Então, vamos incorporar a entidade para falar com eles. Aí eu trago aqui para dentro, aí eu vou me incorporar. Então, aí para poder a entidade falar com a pessoa, que já não é eu mais. Primeiro de tudo era a mamãe que rezava, né? Aí eu pedi um pouco a permissão para a mamãe. Aí ela me apareceu, e sentada, eu estava sentada na cama, e a mamãe me apareceu, que nem essa Santa Luzia que está aqui, bem, com o vestido azul claro e o vestido branco por dentro. Aí eu pedi para ela que eu queria um pouquinho da missão da mamãe. Aí a mamãe falou para mim que para fazer o bem não tinha idade. A borra do café, ela veio, a tradição dela veio do Líbano. E o café deles, gente, é servido assim, ó, na ágata, porque conserva o calor. Não é coado e não vai açúcar. E você comer o pozinho mesmo, porque você sente o gosto do café, se ele é bom ou se ele não é. O que que descobriram? Tomando o café, que saía figuras no fundo da xícara depois que tomavam um café. E isso começou a ser um estudo, uma tradição árabe, né? E desse estudo, cada figura representa uma coisa da pessoa. Isso é tradição de família, um sempre lê, tá? Então, uma prima minha que mora aqui me ensinou e uma que mora ainda no Líbano. Eu estudo até hoje, eu comecei com 18, não parei. Eu rezo da cabeça, eu rezo a garganta, eu rezo a dor de estômago, a espinhela caída, que a gente costuma falar, viu, bem? E rezo a exipela, mau jeito, cobreiro, quizema, tudo isso eu rezo, viu, bem?
Agora eu vou fazer a cirurgia. A dor de cabeça, a dor no corpo, a falta de apetite, a falta de sono. Aí, querida filhinha, essa daqui, se a senhora quiser, pode pôr na pasta, pode pôr na sua cama, viu, meu amor? Uhum. Isso, bem. Que Deus te abençoe, filhinha. Eu comecei como? Católica, que tudo foi me ensinado dentro do catolicismo, junto com o espiritismo. Porque eles não aceitam, mas esses dois andam junto. É de raízes, não tem estudo. Comecei o desenvolvimento, eu tinha 14 anos de idade, junto com meus avós, que eram benzedor. Chegada a hora de estar meus avós, e eu então comecei. No momento eles acharam que eu estava sentindo alguma coisa. Não, aí incorporou um preto velho e começou a conversar tudo direitinho e foi falando. E aí eles foram entendendo. Seria o presente. Isso é o modo que eu leio. Eu não leio futuro se você não mexe no presente. Então eu peço a espiritualidade, que é os meus pretos velhos, nas correntes de preto velho, corrente de caboclo, baiano, não é? E com a licença que primeiro de Jesus, que é o nosso pai, não é? Que ele dê a licença para que os mensageiros possam vir e trabalhar, porque sem a licença dele não tem nada feito. Então, coração, aí a criança pequenininha, a gente reza esse negócio da espinhelinha, aí fala o nome da criancinha. Fala três vezes, na boca do estômago, viu bem? Aí mede o bracinho, se tá diferente, fala, tá com a espinhela caída. Se tá direitinho, então não é alguma coisinha que a criança comeu. A nenezinha tinha os bracinhos desse jeito. Tá com 1 ano e 5 meses. Não pegava peso, não tinha sossego para dormir, arvoraçada. Aí veio aqui e eu rezando para neném, bem, agora já está pegando peso e está calma para dormir, está calma já se alimentando bem melhor, viu, filha? Quando eu aqui cheguei, né, nesse bairro aqui, eles chamavam-me de macumbeira, feiticeira. Eu então sofri um pouco com isso, mas como eu desconhecida aqui, eu erguei a minha cabeça. E com 3 filhos, às vezes falava, ai, os filhos da macumbeira. Eu falei, Senhor, tenha misericórdia. E assim fui tocando aqui com muita fé, muito sofrimento, mas não deixei meus pretinhos velhos, meus caboclos, as minhas entidades. Depois, filha, o que que aconteceu? As próprias pessoas vêm me pedir benzimento. O que eu fiz? Abri a porta, trouxe e disse, filho, você veio benzer, você tem fé? Você acredita em Deus? Então eu sou muito firme na minha Umbanda Branca, graças a Deus. É que Oxalá levantou bandeira branca para tudo nós. Então, vamos afirmar. Tenho gente de alta classe e também tem aqueles mais pobrezinhos. E aí, olha bem, se sentia tão bem. Também, filhinha, tinha algum que até ajoelhava aqui no chão, viu bem? De agradecer que ficava bonzinho. Oh, se vier me pedir pro mal, não venha. Bateu na porta errada. Pode me trazer um monte de dinheiro que você tá vendo aqui em minha pobreza. Entendeu? Então, filho, vai procurar outra porta que você achar que faça, porque eu não. Não foi para isso que eu vim nessa vida. Eu sempre nasci com isso. Eu preciso ajudar os de dentro, os de fora, o que eu puder, na palavra. Então é isso daí que me conforta. E que me faz feliz, gente, porque eu, graças a Deus, tô sem doença, sem nada, tô aqui. Ajudando, sabe, as pessoas que precisam de mim. Porque a gente é que nem Jesus Cristo. Jesus Cristo recebeu tudo que ofertava, né? E aí eu também faço isso. Tudo. Quem não tem fé, não vence, minha filha.